Já prevíamos, né? O Vitória jogou bem melhor, Vitória pela experiência, começou bem o jogo, trocando bem passe, saindo para o jogo contra o Bahia. Realmente foi uma partida que não deixou ninguém sair da frente da tela, porque foi um jogo movimentado, cheio de atrativos dentro da partida. O Vitória teve o domínio no meio de campo, bastante elogiado Arthur Maia, armando as jogadas do Vitória. Bahia chegava com essa falta aí, Bahia tentava chegar em bolas paradas, tentando segurar o meio de campo do Vitória. Um jogo muito bom, um jogo que trazia para a gente já uma esperança da próxima rodada, de quem passasse para a próxima rodada. O Bahia, com menos experiência, a gente fala, eu tinha falado aqui na segunda-feira, Juliana, sobre a experiência do Campeonato do Nordeste, a experiência que esse time do Vitória, que esses garotos receberam no Campeonato do Nordeste. No primeiro tempo foi muito clara a superioridade do Vitória, né, Dito? O Bahia praticamente não conseguia passar no meio de campo e o goleiro Renan, se não me engano, do Bahia, fez defesas importantíssimas, fundamentais para o resultado final do jogo, porque o Vitória foi muito bem, Arthur Maia desequilibrou. O Vitória só não achou a pontaria certa, né? Ele não achou o caminho certo de fazer o gol no primeiro tempo, mas o domínio. Aí, o fera do Bahia, né? A gente falou também na segunda-feira aqui do Rafael, um garoto que foi artilheiro do infantil, juvenil, fez 3 gols no jogo no Bahia, lá na Copa, e terminou fazendo mais um gol ontem. E quando aí, ninguém mais esperava, é isso, né? Né? 49 O chute meio, que desviou na zaga do Bahia, tirou totalmente o goleiro do lance. O Arthur Maia, realmente, como eu falei, jogou muito futebol e aí perdeu a Vitória no segundo tempo com a saída do Arthur Maia. A gente não entendeu na oportunidade o Amadeu ter tirado, mas surgiu um papo à noite, ontem à noite, de que o jogador machucou. E aí tinha pedido ao Amadeu para tirá-lo de campo, ele saiu de campo e o Vitória perdeu muito com a saída do Arthur Maia. E no pênalti aí... É loteria, é competência, é tudo junto. Eu não vou muito nessa de loteria, não. É mais competência, né? E quem teve mais competência foi o Bahia, que terminou vencendo. Isso eleva com certeza o moral, porque foi um Bavi, foi um clássico daqui, né? Lá e o Bahia vai pegar agora o Santos que também não tem esse time todo, não. Dá para o Bahia, pelo que jogou ontem, chegar nessa Copa São Paulo e passar para as semifinais, enfrentando o Santos e São Carlos. O Bahia já está lá desde ontem e a gente torce aí que o Bahia possa ir mais longe. Nas cobranças de pênalti, Rafael fez para o Bahia, o Fábio perdeu para o Bahia e João Marcos, Valdson e Madison fizeram também para o Bahia. Para o Vitória, o Romário, muito bom jogador, lateral direito, a gente conhece bem. Jogador de seleção brasileira. Convocado pelas seleções sub-17 algumas vezes. Duílio perdeu, chutou para cima, isolou totalmente. Mineiro fez, Alan Pinheiro perdeu. E Dankler, com muita categoria, zagueirão do Vitória, que voltou para lá para reforçar o time, também fez. O Vitória, no segundo tempo, acabou dando mais espaço para o Bahia. A gente também tem que ressaltar Laelson Lopes, né, Dito, que montou o time de uma forma totalmente diferente do que a gente viu no primeiro e que deu conta do recado mesmo. A gente vê o dedo do treinador, o trabalho do treinador, sobretudo no segundo tempo de partida, né? Que ele vê aquilo que aconteceu no primeiro tempo, ele tenta anular o que fez de melhor o adversário e tenta achar as aberturas para que a sua equipe possa ter uma melhor definição. Foi assim ontem no Bahia, segundo tempo, o técnico Laelson Lopes achou as oportunidades, o caminho certo para chegar no gol do Vitória e foi assim. Parabéns ao Laelson Lopes, sem esquecer também o excelente trabalho que o Carlos Amadeu pelo Vitória fez. Carlos Amadeu foi um pouquinho questionado pela mudança. Durante a partida, os repórteres que estavam transmitindo o jogo falaram que foi uma opção técnica ele ter tirado o Maia, né? Depois surgiu essa informação aí de que o Arthur teria sentido, não pareceu ter sentido quando saiu, porque saiu andando normal, estava jogando normalmente. Olha, veja bem, o técnico Carlos Amadeu já foi treinador, inclusive, do time profissional do Bahia. Pelo que eu conheço o Carlos Amadeu, jogamos futebol juntos, né? Jogamos no Galícia juntos. Conheço muito o trabalho do Carlos Amadeu como treinador. Pelo que vinha jogando o Arthur Maia, eu não acredito que ele o tirasse por deficiência técnica ou alguma coisa assim. Eu entendo mais, quero acreditar mais, de que o jogador pediu ao treinador, porque estava sentindo a contusão, para sair de campo.